lado, sujeira pra todo lado. Ninguém respeita a Constituição, mas todos acreditam no futuro da nação. Que país é esse? Que país é esse? No Amazonas, no Araguaia, na Baixada Fluminense, no Mato Grosso, nas Gerais e no Nordeste, tudo em paz. Só mesmo um pouco eu descanso, mas o sangue anda solto, manchando os papéis, documentos fiéis ao descanso do patrão. Viva a Legião Urbana!